gente boa do meu agrado, do canal Museu do Agricultor. Do canal Museu do Agricultor. Hoje aqui nós vamos fazer um vídeo aventura, olha. Já começou de desmantelado o negócio. Estou aqui com minha irmã Cleonice e Jorge Luiz, do apiário Ilha do Mel. Isso mesmo, minha gente. Eles têm um canal no YouTube chamado... Como é, Cleo? Apiário Ilha do Mel. O que é que vocês fazem nesse canal, assim? Qual o conteúdo que vocês apresentam, assim? Desenvolvimento e criação de los enxames, dia a dia com eles, coleta de mel, própolis, desenvolvimento, troca de rainha, manejo também, porque o pessoal pensa que chegar e colocar o enxame em mato e ir e coletar o mel, não tem. Tem todo um trabalho, tem, né? Todo um trabalho para que possa produzir mel. Vocês estão entendendo? Ele está falando em cubanês, mas eu entendo. E aí, Cleo? Me diz aí, fala aí um pouco aí, esse projeto de vocês. Desde quando tu trabalha com apicultura, Cleo? Eu trabalho com apicultura já faz um bom tempo, né? Já faz assim uns 10 anos. Uns 10 anos. E esse sistema de apicultura estava parado, a gente não estava evoluindo. Aí depois conheci Jorge, e aí ele se interessou pela... Perguntou o que era aquilo, eu disse que era caixa de abelha e tal, que tava parada, era uma coisa que eu criava. Aí ele se interessou e aí a gente foi... Começou essa parceria internacional. Começou essa parceria internacional. Brasil-Cuba. Brasil-Cuba. Jorge Luiz, conhecido aqui em Monteiro como Cubano. Isso. E minha irmã Cleonice, eles criaram no YouTube um canal chamado Ilha do Mel. Isso. Né? Apiário Ilha do Mel. Para quem quer, quem gosta de apicultura, de natureza, que quer ser um apicultor, ou que simplesmente é um simpatizante da causa, né? É uma das coisas que o canal é voltado, assim, é mais para iniciantes, né? A gente tem algumas coisas que são avançadas, mas a gente também quer postar vídeos mais para iniciantes, para pessoas que querem aprender sobre apicultura, para que a pessoa vá desenvolver... Veja algumas coisas e veja que se tem possibilidade dela fazer aquilo no apiário dela, para que as pessoas se desenvolvam também, sem levar tanta cabeçada como a gente já levou, né? Sim. É verdade. Aí é importante você pesquisar. Tá certo que o YouTube ou qualquer outro meio de vídeo, essas coisas, não é o caminho, não é o único caminho para você ser um apicultor. Você tem que ler, você tem que estudar, você tem que fazer curso, né? Certo. Mas muitas coisas que a gente fez hoje no nosso apiário, na nossa atividade, foram coisas que a gente tirou de um vídeo de um vídeo de outro, e a gente foi aperfeiçoando nossas coisas, levando nossas cabeçadas e evoluindo. Esse canal é um passo a passo de como se começa uma produção de mel, né? Isso. Como isso, se isso, começa a ser... Aí nós estamos indo para onde agora? Fala aí. Estamos indo aqui para um apiário aqui perto que temos, que vamos a fazer um manejo aí agora. Certo. É bem pertinho aqui. Aí vocês podem, as pessoas podem perguntar, aí vocês não estão com a roupa? Eu não estou com nada, eles estão, mas eles, é porque não vai gerar um perigo, né, essa prática, né? Não, a gente, na realidade, o que a gente vai é conversar um pouco com você perto das caixas, né? Certo. Sem gerar nenhum tipo de estresse lá, não vai mexer em nada. Até tá bom. A partir do momento que a gente mexa, que a gente pega a colmeia, vai fazer alguma prática, você desaba daqui, porque não vai dar certo para você, né? É verdade. E aí a gente vai trabalhar, a gente vai botar todos os EPIs, porque quem trabalha com abelha tem que trabalhar com segurança. Toda segurança, exatamente. A abelha não faz mal, a abelha faz mel, mas ao mesmo tempo pode se tornar perigoso. Tem que se trabalhar com segurança. Ô Cléo, que lugar é esse onde nós estamos aqui? Aqui... Onde fica essa Ilha do Mel? A Ilha do Mel, veja que essa ilha bonita. Né? Por que a Ilha do Mel? Pronto. Ilha do Mel... Sim. Porque... Para aí, cubano, para aí, que isso tem a ver contigo. Ilha do Mel, porque é uma homenagem a Jorge, né, meu esposo. Sim. Ele é cubano. E como ele, todo mundo sabe que quem estudou um pouco de geografia sabe que Cuba é uma ilha. Aí a gente colocou Ilha do Mel em homenagem
A Cuba. É, a Cuba. É. A sua origem. Tô entendendo. Muito bem, muito bem. Ficou bonito. Gostei do nome. Ficou poético. Romântico. Uhum. Ficou romântico. Os dois peladões numa ilha. Colhendo mel. Ficou até pornográfico. Projeto que a gente tem chamado Jorge pra gente ir pra participar de um programa da Discovery, Largados e Pelados. Mas ele não quer ir de jeito nenhum. É. Lá e vieram aqui pra Ilha do Mel, né? Que é aqui no Sítio Limitão. Essa maravilha de lugar, essa pontinha de paraíso aqui em Monteiro, na Paraíba. Estamos chegando aqui no apiário. Ó. Isso daqui é um apiário. A gente, na realidade, a gente tem cinco. Três apiários aqui no sítio, né? Na ilha. Três? Três apiários. Esse certo. É o... Muito bem. Ó, gente. Cléo, pode falar normal aqui? Pode. Pode falar normal. Não vai mexer com elas, elas também não têm motivo para mexer com a gente, né? Vocês vão coletar própolis, é? Certo. Ó, gente, embaixo de um pé de... É juá, né, Cléo? Juá. Embaixo de um pé de juá. Tá vendo vocês? O apiário, ele tem sempre que ficar numa sombra, é? No é embaixo de uma árvore. Importante que ele fique embaixo na sombra. Certo. Para que rapaz, não fique muito quente. Gostei. Apesar de estar aqui no meu sítio, né? No nosso sítio, né, Cléo? Eu nunca tinha vindo nesse apiário teu, não. Esse é novo. Faz quanto tempo tu começaste a montar esse apiário aqui? Esse apiário vem do ano passado, né? Ele já tem um ano. Certo. Que a gente tá com ele aqui. E a gente sempre vai procurando... Diz que você tem que procurar uma sombra para se encostar, né? Então, é. A gente achou essa sombra aqui, esse juazeiro, e aqui a gente instalou. Tem outro apiário ali na frente, ele não está em uma árvore em si, assim, frondosa, né? Certo. Mas está... Numa área sombreada. Numa área sombreada, embaixo de pequenas juremas, essas coisas. A gente sempre procura. Principalmente naquela colmeia lá. Certo. Você vê que tem algo diferente. Né? Tô vendo. Aí é um coletor de própolis. Pode se aproximar? Oi. É bom ou não? Não aconselha não, né? Não, então não vou não. Vou ficar aqui. Ela já tá acalmada, mas... Mas eles vão retirar e vão mostrar, né? Isso, aí a gente vai retirar e vai mandar para você. Nas edições você vai colocar certo. O que seria um coletor de própolis e o que seria a própolis em si, né? Sim, gente boa. Deixa eu dizer a vocês. Eles estão começando o canal deles agora. Só tem três vídeos, né? Nesse isso, momento, sim. Né? E o passo a passo, quem se inscrever agora vai ter a honra e a sorte de começar o passo a passo. Eles capturaram o enxame e vão mostrar do início até o final. Não é, acho que nem tem final da história desse enxame, né? Exato. O pessoal aprender. Esse enxame é um reality, né? Um reality de... Exatamente, é o Big Brother... Das abelhas. É o Big Brother das abelhas, né? A gente capturou esse enxame e a gente vai ter... é um dos projetos nesse canal, que é você acompanhar a vida útil desse enxame. Durante todo o seu ciclo de desenvolvimento até ele chegar à produção. Ah, você. Mas vai ter outros vídeos nesse meio tempo, né? Isso. É, exatamente. Alimentação, trocar de cera, dando espaço, colocar para uma caixa maior, uma caixa padrão igual a essa. Trazer ele para aqui, para o apiário. Então vou pedir um favor a vocês. Agora vocês não façam não, viu, bando de peste? É para fazer, viu? Se não... Eu trago vocês aqui e amarro naquele pé de juá ali, ó. Passar um dia aqui amarrado. Quem não se inscrever no canal Apiar Ilha do Mel, vai se ver comigo. Que eu não vou estar aqui arriscando minha vida aqui perto dessas abelhas de graça, não. É para ajudar aí ela, para ajudar o cubano no Apiar Ilha do Mel. Vamos fazendo aí a prática de vocês, que eu vou ficando daqui de longe. Eu não posso ficar, Cléo. É bom correr? Nós vamos existe vestir a uma roupa. Prática que a gente pode fazer. Que sim. Você pode ficar perto. Que é de um apiário que a gente vai... De uma abelha que a gente vai colher o mel. Ela é uma abelha que ela é um pouco... É própolis, não? Aliás, a gente vai colher própolis. É própolis. Sei. Que essa é mais tranquila. Ela é uma abelha tranquila. Você mais pode tranquila. Ficar até um pouco de longe. A de gente longe. Vai lá, retira a... Certo. O coletor de própolis. Pronto. E mostra. E a outra cor, né? E aí que aí vocês vão vestir. Você corre. Vocês vão vestir a roupa, né? Legal, legal. Então pronto. Ô, Cléo, diz aí mais ou menos na distância que eu tenho que ficar. Vamos lá, a gente aqui. Vai pra lá, pra o outro apiário. Ah, tem outro apiário? É. Ah, sim, então bora. Ah, não é nesse aqui não, né? Não. Ô, Cléo, tem quantas caixas nesse apiário aqui? Seis. Tá, aquele enxame que foi capturado. Sim, ele tá aqui? Ele não. Vai vir pra cá. Ah, entendi. Ele vai ficar nesse juazeiro aí. Certo. Então bora lá, vamos pro outro apiário. Aí, minha gente.
Inclusive, aqui no apiário Ilha do Mel, eles estão fazendo uma descoberta especial que eles vão postar aí no vídeo, no canal Apiário Ilha do Mel. Que é uma descoberta que só existe aqui, no sítio Limitão, no apiário Ilha do Mel. Um mel diferenciado, né, Cléo? É. Um mel que você nunca tinha visto por aqui, nunca, né? Nunca sabia ver. Eu trabalho com abelha, acho que já faz 10 anos. Né? Eu conheço toda a florada daqui dessa região. Certo. E nunca nessa florada aconteceu de localizar um mel nessa coloração. Dessa ele é um mel muito escuro. Né? Certo. Ele chega a ser nessa coloração aqui do boné rapaz. De Jorge. Rapaz! É, mais preto que eu. Isso deve ser o quê? Tu ainda não sabe por quê? A gente acha assim, que como esse ano foi um ano difícil para mel aqui, em todo o Nordeste a gente participa de grupo de WhatsApp, foi um ano difícil para mel. Aí o que acontece? Esse mel é uma fonte alternativa que essas abelhas encontraram, né? Sim. Como as plantas não estavam nectando tanto, as plantas que elas tinham costume de visitar nesse período, elas vieram procurar fontes alternativas. E aí elas descobriram essa florada que veio esse mel com essa coloração diferenciada. Rapaz, e que tu ainda não sabe o que é, mas vai não descobrir. Não sei, mas vou lançar um desafio no nosso canal para que outros apicultores de outras regiões façam algum relato se já viram esse mel e se podem nos ajudar a identificar. Então vocês aí que estão vendo esse vídeo, espalha essa novidade, bota aí nos canal para quem gosta de apicultura, para quem é fã dessas coisas, para ver se nós descobrimos juntos, né, Cléo? Vamos embora! Não, mas a gente não vai agora, a gente vai dar uma entradinha aqui na beira do mato, né? Para acender o fumigador. Ah, sim, né? É verdade. Vamos acender, dar uma trabalhada para já chegar lá apitando fumaça. Certo, certo. Muito bem. É bom que vocês já estão acompanhando a rotina de um apicultor. É, já começa. Eita, choveu ontem, como é que vocês vão arrumar a folha seca aí? Para cima um pedaço de cartão de ovo. Pra... Ah, sim. Para facilitar, né? Facilitar. Porque está muito molhado. Certo, aí, minha gente. Aí, fazer um foguinho. Eu acho que a gente deve fazer uma coisa interessante. E quando você for filmar Jorge colhendo a própolis, você vai filmar eu filmando Jorge, já fazendo um vídeo para o nosso canal. Ah, é legal. Entendeu? É mesmo, vocês vão fazer um vídeo para o canal, né? Exatamente. Vai ser sobre colheita de própolis hoje. E aí você já vai filmar o filme do canal. Legal, né? Legal. Vai ser postado essa semana. Vai ser dois vídeos que a gente vai postar essa semana. Que vai ser sobre a colheita do própolis, da própolis, da própolis, ela é uma menina, a menina, feminina, né? E sobre esse mel diferenciado que a gente quer descobrir qual é a fonte de néctar que ele saiu. Tá vendo, minha gente? Aproveite, se inscreva logo, corram, corram, ainda corram. Não se inscreveu, não? Não, acho que ainda se inscrever não, essas pragas não, mas vão se inscrever, que eles não sabem que eu não sou de brincadeira. Ah, quando eu ameaço... Eu não gosto de brincadeira, não. É para se inscrever mesmo, na lei do apurso. Ô, Cléo, por que todo manejo com abelha tem que se fazer fumaça, hein? O que seria isso? Isso é para diminuir a agressividade dos enxames, né? Quando a abelha identifica fumaça, a tendência que elas fazem é... Pegou fogo na mata. Isso. Exatamente, né? Vamos dizer que elas pensam isso, né? A gente não sabe o que ninguém pensa, quanto mais uma abelha. Certo. Mas elas identificam como um fogo perigo e vai dentro da colmeia, enche o abdômen de mel e como ela está com o abdômen cheio, ela não consegue dobrar para ferroar. Entendi. Entendeu? Entendi. Aí isso diminui. Tem as abelhas que atacam, que são mais agressivas e tudo mais, mas o grande sentido geral é esse. Enganar elas. Enganá-las. Entendi. Minha gente, eu tô muito corajosa. Fiquei enfrentar essas abelhas sem roupa. Mas você tá vestida. Eu sei que você tá... Não, eu tô pelada, pô. Tá pelada? Não tá vendo, não. Vocês não estão percebendo, não, que eu tô usando meu corpite aqui pra atrair inscritos pra esse canal. Eu tô em pano, minha gente. Que nem dizia o matuto quando ia pro mato. Pegar gado sem a roupa de couro. Dizia que estava rimpando. Estão se preparando. Eu vou ficar de longe, viu, galera? Também não sou doida, não. Tá demorando um pouco, né? É, porque... Mas é assim mesmo. Uma parte essa semana que foi engraçado.
E aí a gente foi fazer um vídeo sobre introdução de rainha. Aí. Já tá bom, tá? Aqui tem. Aí a rainha. Sim. Nós íamos passar ela. Daqui tem aqui. A gente ia passar ela de uma gaiola. E ela nasceu aqui nessa. Ô Cléo, mostra aí, essa é a gaiola que vocês pegam a rainha, hein? Não, essa gaiola aqui é onde ela nasce. A gente coloca a realeira aqui dentro. A rainha vai nascer aqui, quando ela nasce presa. Aí a gente pega, aqui tem uma entrada. Né? A gente coloca aqui e a rainha vai e passa de uma gaiola para outra. Essa aqui é uma gaiola de introdução. Para você botar no enxame apiário. Que a gente quer. No enxame, né? Rapaz, quer dizer que vocês trancam a... Ela nasce trancada e depois a gente passa ela de uma gaiola para outra. Só que a gente ficou bem uns 15 minutos, né? Agora a rainha vai passar. Sim. Beleza. Aí 10 minutos depois a rainha ainda tava para lá e para cá e não entrava de jeito nenhum. Aí chegou um momento que a gente foi... Só para fazer raiva, né? Que a gente se estressou, aí foi inventado botar ela por cima. Aí a rainha voou, foi embora. A gente perdeu a rainha. Eita. Coisas que acontecem. Coisas que acontecem. Aí, o fogo já está. Tem fumaça. Onde tem fumaça, tem fogo. Ou então tem um fumigador, né? É. Tem algum apicultor. É, o nome desse aparelhinho aqui é um fumigador. Agora eu não vou ficar aqui dizendo as coisas, não. Vocês querem saber, querem entender de apicultura, vão se inscrever lá no apiário Ilha do Mel. Para vocês entenderem as coisas. E quem quiser ser um apicultor, tudo bem. Quem não quiser, é mais uma coisa interessante para se ver, né, Cléo? Exatamente. É, o negócio tá pronto aí. Lá vai eles. Lá vai eles. Todos preparados. Me lembrei dessa música agora. Lindamente vestido. É. Estamos nós. Esse é um vídeo modelo aventura. A perseguição da própolis. No apiário Ilha do Mel. Essa aqui é uma área encapoeirada, a gente chama. Área encapoeirada, porque já foi roçado. E hoje em dia ela virou uma capoeira. E aqui tem um mato que Cleonice me disse que é muito boa para própolis, né, Cleo? Que é a jurema, né? A jurema preta, né? Que tu quer explorar o própolis da jurema preta, né? Exatamente. Essa própolis, ela é uma própolis nova. Mostra aí a jurema preta, povo. Mostra aí a jurema preta. Ela querida jurema. Ela faz o própolis de quê mesmo assim? O que ela faz a própolis. A própolis. Da resina das folhas. Sim. Desses brotinhos, elas roem. Entendeu? Certo. Porque o que é a resina? A resina das plantas, das folhas e tudo mais, são substâncias que elas usam para se proteger, né? Entendi. Pode andar. Do sol, para se proteger de algumas pragas. Então ali tem substâncias que são muito boas para as pessoas. Entendi. A própolis é um antibiótico natural. Ô Cléo, tu sabia que os índios utilizavam a rapa da jurema para fazer uma bebida entorpecente? Que eles comemoravam. Sim. Né? Como era o nome, meu Deus? Eu esqueço o nome dessa. É uma bebida que os índios faziam. Tipo, para entrar em contato com seus deuses, assim. Era uma coisa bem interessante. Aqui é outro apiário, né? Ali, vai ser a abelha que a gente vai colher. Chegar aqui para mostrar aqui para ele. Pode? É própolis. Cubano, você não me bota em fria, não, viu, Cubano? Vai ser tranquilo. Eu vou atrás de você até em cubilicapo, seu peste. Não? Aqui vem tranquilo. Não. Não pode fazer isso ou não? Não, é porque eu tô com medo, né? Sim, Cubano, diz. Aqui é um enxame, que está pronto já, própolis. Vou dar uma fumaçada aqui de longe, que própolis não deve levar fumaça. Entendi. Para acalmar ela. Entendi. Evitar que saia. Esse aí se você tá pronto, quiser, eu pego o telefone e levo lá perto para que as pessoas vejam. Bem, pessoal. Olha que estão saindo, né? Isso. Ali é um coletor de própolis e a gente vai retirar aquela tabuazinha ali. Ok? Aí a gente se afasta um pouco para a gente vai se trocar, porque elas apresentaram um pouco
de defensibilidade, né? Estão um pouco defensivas. E como o Clemildo está sem as indumentárias, não está pelada. É verdade, gente. Fica um pouco longe por aqui, que eu vou vir e vou tirar ele. Ou seja, sinal de alerta, viu? Elas meteram a carona ali e disse: não renha não. Não renha não. Mas lhe pega essa peste. Aí eu não sou besta nem nada. Vou parar por aqui. Olha aí, gente boa. Eles estão se preparando, se vestindo, se protegendo. E eu, como não estou vestida, estou semi-pelada. Não vou lá, não. Vou ficar aqui. Que isso é só um aperitivo, viu? É só para gerar curiosidade em vocês, para se inscrever lá no canal Apiário Ilha do Mel. Diretamente de Cuba e Brasil. Uma mistura aí. Uma parceria cubano-brasileira. Gente boa do meu agrado. Eu tô cercada aqui de abelha por todo canto. Ali tem outros apiários. Deixa eu dar um zoom aqui para vocês verem. Tem outras abelhas ali, ó. Todo canto aqui ela espalhou caixa de abelha. Então, eu tenho que ter cuidado. Eu tô arriscando minha vida aqui por vocês, mano de peste. Para mostrar essas coisas a vocês, essas coisas do sertão. Ó, estão fazendo a prática lá. Vão fazer uma coleta de própolis. Aí vão trazer aqui pra gente ver. Valeu, gente boa. É própolis. Eu vou retirar ele agora. Sim. Vou guardar, trouxe aqui até umas abelhas. Chegaram. A própolis, esse. Olha, gente, que coisa linda. Isso aí. Tem até umas abelhinhas aqui, ó. Deixa eu mostrar aqui, ó. Olha o que é a própolis, ó. Rapaz, é um tipo um barrinho, né? Rapaz, interessante, cara. Faz quanto tempo que você botou esse coletorzinho de própolis nela? Domingo. Eu coloquei ele, tirei. E todos os domingos coleto ele. Rapaz, então eles passaram uma semana para fazer essa, essa... 8 dias. 8 dias. 8 dias, é. Interessante. Está pronto. Você disse, Cléo, que própolis é o... A própolis. É o bambambam, né? Da... É o produto mais caro, né? Eu vou dizer uma coisa a vocês. A própolis, ela era utilizada pelos egípcios. Né? Ela era utilizada pelos egípcios para mumificação. Tô entendendo. Quer dizer que ela é um conservante. Ela é um conservante, né? Também. E ela é cheia de propriedades. Como eu sou iniciante na própolis, não vou me atrever a dizer essas propriedades para não conversar besteira. Certo. Mas em si ela é um antibiótico natural. Tô entendendo. Entendeu? E ela, inclusive, isso aí eu posso falar, porque não sou eu que estou dizendo, são vários laboratórios de renome internacional. Que falam que a própolis é muito promissora no tratamento da Covid, tanto na prevenção, quanto no tratamento da doença em si, como também... Na imunidade. Na imunidade. A imunidade, isso aí, vai lá para cima. Mas também na recuperação desses doentes. Que inclusive, minha gente, eu tô tomando extrato de própolis. Lá em casa todo mundo toma, né, Cléo? Exatamente. Extrato de própolis. Ó, gente, ó. 8 dias elas passaram para construir isso aqui. Isso aqui dá quantas gramas, mais ou menos, Cléo? Tu tem ideia? Dá 25, 30 gramas. Caraca, quanto custa 1 quilo de própolis? A própolis da Jurema, ela hoje está avaliada no mercado na média de R$600. O quilo de própolis, tá vendo, minha gente? E eles produzem, eles estão iniciando, né, a atividade, né? Tem que identificar os enxames, né, que tem. Exatamente. Aquela tem habilidade. Enxame, tem habilidade de produzir. Produzir própolis. A tendência, né, vamos dizer assim, né? Aí a gente vai descobrir quais são esses enxames e colocá-los para produzir e replicar eles, né? Dividir eles e procurar multiplicar essa genética. Então, no mel se produz o que, Cléo? Vamos lá, para simplificar aqui. Abelha. O básico é o mel, né? Que todo mundo começa. O produto começa. Mais sem valor, para quem quer saber o que é que a apicultura dá, o produto mais sem valor da abelha é o mel. Tá vendo? E é o mais famoso, né? E é o mais famoso. Então, da abelha tudo se aproveita. Vamos falar aí, começamos pelo mel. Aí vem a própolis. Certo. Tem a cera. Tem a apis toxina, que é o veneno da abelha. Certo. E a apis toxina é muito cara. Olha lá, cubano. Ela é muito procurada pela indústria farmacêutica, né? Certo.
Vários, né? São várias coisas que a gente... É, engraçado, né? Eu mesmo só pensava que só produzia mel. Olá, gente. O cubano tá devolvendo o vasilhame. Me lembrou agora aquela garrafinha de Coca-Cola retornável, né? Tá devolvendo o vasilhame. Pra daqui a 8 dias vir coletar de novo. Exatamente. Cléo, valeu. Obrigada aí. Gente, quero dizer a vocês o seguinte. Quem quiser saber mais, quem tiver curiosidade de conhecer um pouco mais sobre a apicultura, vá lá, se inscreva no canal Apiário Ilha do Mel, de minha irmã Cleonice e do meu cunhado cubano, conhecido por Jorge Luiz, vulgo cubano. Então é isso aí. Vai, como é, Cléo? Chama aí, faz um convite aí pro povo aí. Bem, tu. Quero que vocês assistam os vídeos do canal Ilha do Mel, se inscrevam no canal, ativem as notificações para que fortaleça. E aí a gente vai nos motivando a trazer cada dia mais conteúdos interessantes sobre a apicultura para todos vocês. Ô Jorge, vai encerrar esse vídeo, eu vou encerrar esse vídeo contigo. Diz aí em cubanês, gente boa do meu agrado. Gente boa do meu agrado. Gente buena de mi agrado. Se inscreva no canal Museu do Agricultor. Se inscrevam em canal Museu do Agricultor. Um cheiro no oco do zóio e na tábua do queixo. Um beijo em los huecos de los ojos e uma galleta em la quijá. Gostei. Valeu, gente boa!